filmando, tá? Tá. A gente queria ficar lá sozinha, querendo assistir. Será que dá pra pisar nesse negócio? Não sei. Nossa, Vamos a gente pisar. queria ficar lá sozinha, querendo assistir Samara, né? É, Ai, tô com medo. eu também. Vamos. Senhor, meu Senhor Cristo. Ainda bem que eu sei nadar, Eu não sei muito nadar. Vai, então, eu te ajudo, então eu te salvo. Ah, aqui é pesca. Ai, que nojo. Então vamos sair daqui. É pra pegar peixe, isso. A de madeira não, a de... É melhor a outra. Tá. E o desafio é ir correndo. Eu vou, com licença. Vai, vem gravar eu correndo. Por que não vai você correndo e grava? Fica mais legal. Tá. Ah, olha o cachorrinho. Fofinho, era muito... Ai, que fofinho aquele cachorro. Esse desafio é ali embaixo. Não, pra se matar aí embaixo, não. Ah, ele foi embora. Ai, o que é aquilo ali, Sara? O quê? Aquele negócio ali, ó. Saindo água, olha ali. Olha aqui, vem aqui da câmera. Ah, é coisa de peixe, alguma coisa pra dar água. Pra dar água.